minha santa mãe de Deus, eis-me aqui em seu altar. Olá, amigos, começa agora o programa Eu Sou o Samba, o espaço da música brasileira e instrumental. O nosso convidado de hoje é um jovem intérprete conhecido, bastante conhecido do público, através das escolas de samba, gravou samba de várias escolas e vai dar uma nova direção para a carreira dele, vai mostrar aqui um lado que não é todo mundo que conhece, essa belíssima voz, raríssima voz, cantando clássicos da música popular brasileira. Eu estou falando de Danilo César. A verdadeira missão, desde o momento primeiro, se mostrou grande guerreiro, conquistou uma nação. O samba pra quem conhece é quase religião. Todos os seus seguidores são muito mais que fiéis. Já subiu a escadaria numa grande procissão e ajoelhou aos seus pés para beijar sua mão. Nossa Senhora da Penha, minha luz, meu clarear, envolva meu coração, nunca solte a minha mão, proteja meu caminhar. Nossa Senhora da Penha, minha luz, meu clarear, envolva meu coração, nunca solte a minha mão, proteja meu caminhar. A minha mãe. Seja bem-vindo. Boa noite. Ao programa Eu Sou o Samba. Obrigado. Obrigado, Francisco Velasco. Boa noite a todos do programa Eu Sou Samba e toda a equipe que está me dando essa oportunidade de estar aqui levando um pouco do meu trabalho pessoal, né? Sim. Como músico, além do intérprete, para as casas de todos vocês. Obrigado. Gostaria que você apresentasse os músicos que vieram com você aqui hoje. Claro. No piano foi Gabriel Corona, excelentíssimo músico. Vinícius Moraes, intérprete também, violonista, top. E eu não sei como esse rapaz está no, não está no grupo especial. Fez um excelente trabalho como intérprete e, inclusive, ganhou o prêmio de melhor intérprete pela Amácias, pela Associação dos Músicos Compositores das Escolas de Samba do Carnaval Capixaba. Ele deveria estar no especial. Olha e escuta esse menino. Laurinho Barreto, né? Danilo, você é de onde? Você nasceu onde, cresceu onde aqui em Vitória? Sim. Eu sou nascido e criado aqui em Vitória. Moro aqui em Mário Cipreste mesmo, né? Você aqui. Nasceu aqui? Aqui. Assim, no Hospital das Clínicas. Sim, caso, sim. Né? Nas clínicas, eu assim, sou cidadão vitoriense. Muito orgulho. Porque muita gente pensa que você nasceu lá no bairro da Consolação. Eu mesmo achava que você tinha sido criado lá, e não é verdade isso. Não, meu pai. Meu pai, ele é nascido e criado na Consolação. Sim. Né? Hoje ele não mora mais lá, ele foi mestre sala de lá, da escola Pegando Samba. Qual o nome do seu pai? Nilo, seu Nilo, Nilo Marcelino. Pode crer. Ele foi mestre sala da escola e ele mora lá, encontrou com minha mãe aqui e estou aqui. E essa história da música, como é que surge essa história, esse envolvimento seu com a música? Desde criança você queria ser cantor? Então, não cantor, não. Eu, aos 6 anos, aprendi a tocar violão. Sim. Instrumento popular. Primeiro, vou tocar o quê? Vou tocar violão. A minha avó chamou o professor Adoniran. Aí eu comecei a fazer as aulas com ele. Beleza. Só que nunca. Eu fui tocar na igreja, como todo mundo tem que começar em algum lugar. Comecei na igreja. Comunidade de Santa Rosa de Lima, depois Basílica de Santo Antônio. Aí eu tive um problema na corda vocal. De disfonia funcional, né? Quando a corda fica meio aberta, não tem fechamento, né? E atrapalha a vibração. Eu fiz as aulas de fonoterapia e minha fonoaudióloga falou bem assim, vai fazer aula de canto? Isso aí eu tinha uns 11 anos. Aí eu fui.
Fui, entrei no NIC, no Núcleo Integrado de Canto, professor João Schmidt, sim, Elaine Rovena, e fui aprendendo música, partituras, teoria, né, com o Ludwig. Fiz FAMES, passei, estou aí, músico, graduado, com habilitação em canto. Você formou na UFES e aí tem FAMES. Habilitação em canto. Habilitação em canto. Aí está a diferença da voz, né? A gente percebe isso porque tem um trabalho por trás disso aí, né? Sim. E aqui a gente incentiva as pessoas que têm talento a estudar para esse resultado. Porque a sua interpretação hoje aqui dessas músicas, com certeza, vai surpreender muita gente. Obrigado. Que não viu você cantando ainda esse tipo de esse gênero, esses gêneros musicais, né? Sim. É interessante. Muita aula de canto lírico, graças a Deus. Sim. Quanto tempo, você fez, estudou quantos anos na FAMES, para a formação? São quatro anos. Aí depois se forma. Na época, foi a transição de escola de música para a FAMES. Sim, né? Perfeito. E o NIC foi importante também nisso muito, aí, né? Muito importante. Muito. Elaine Rovena até hoje me chama de filho. Ela fala, é meu filho. Elaine Rovena e João Schmidt, lembro perfeitamente disso. Ela me deu as aulas de canto erudito. E é isso. Instrumento. Você falou em violão. Sax, que eu entrei em banda marcial, que eu sou abelhudo, gosto de ir para tudo quanto é lado. Entrei em banda marcial, aí toquei saxofone, aprendi sax, por causa da teoria, né? Uh-huh. Aí a gente vai, viaja. Teoria. Facilita também, né? Facilita. Teoria é tudo, gente. Teoria, estudo em teoria. Você quer ser músico, estudo em teoria, que teoria vai para tocar tudo que você quiser. Sax, violão, piano. Piano você fez? Você estudou piano quanto tempo? Foram 3 anos, mas não é muito tempo de piano, não. Entendo, manjo, entendo, toco sim. Já tive algumas apresentações tocando, até no teatro, no Glória, no Carlos Gomes, que já viram, as pessoas já viram eu tocando piano. É o meu forte, eu gosto. Você vai voltar aqui para tocar piano, você sabe disso, né? Claro, só chamar. Bem, nós vimos e ouvimos na abertura do programa o Danilo cantando Minha Luz. Me honrou muito, quero que você saiba. Gente boa, compositor, muito gente boa. E agora vamos para mais uma, e agora uma obra do Zequete, Mascarada. Vamos lá. Vejo agora esse teu lindo olhar que eu sonhei um dia conquistar e que um dia ao final conquistei, enfim. Findou-se o carnaval e somos carnavais. Encontrava-te sem encontrar esse teu lindo olhar, porque o poeta era eu, os rimas eram compostas na esperança de que tirastes essa máscara que sempre me fez mal. Mal que findou só depois do carnaval. Veja agora esse teu lindo olhar, olhar que eu sonhei e jurei conquistar, e que um dia ao final conquistei, enfim. Findou-se o carnaval e somos carnavais. Encontrava-te sem encontrar esse teu lindo olhar, porque o poeta era eu, os rimas eram compostas na esperança de que um dia tirastes essa máscara que sempre me fez mal. Mal que findou só depois do carnaval. O poeta era eu, cujas rimas eram compostas na esperança de que um dia tirastes essa máscara que sempre me fez mal. Mal que findou só depois do carnaval. Mal que findou só depois do carnaval.
que findou só depois do carnaval. Vejo agora esse teu lindo olhar. Bem, nós vimos e ouvimos aí Mascarada. E agora, Danilo, você se formou em canto e tem trabalhado? Tenho, sim. Com isso? Hoje tem eu... passado para as pessoas? Sim. Em casa, né? Hoje eu rejo o coral da Basílica de Santo Antônio, né? Ah, é? Com galera boa, Padre Roberto, Luzia, Loa, a galera que a gente trabalha lá. E foi lá que tudo começou. Aí o padre, vendo a gente desde pequeno, né? Aí hoje a gente rege aí 35 vozes, com muito orgulho. É, tem quanto tempo que você faz esse trabalho lá? Para o coral, tem uns 6 anos. Sim. Mas que eu estou lá, mesmo desde que eu me entendo por gente, né? É, né? Mas tocando mesmo, eu já fui dos 11 anos, já estava solto. Porque lá eu tive um problema, eu fui querer cantar sem saber. Sim. Tive problema na corda vocal. Foi aí que deu problema na corda vocal? Foi daí que mandaram eu fazer aula de canto. Aí eu fui fazer aula de canto. Fiz a aula e tô aqui hoje. Perfeito. Em que mudou, explica pro público, em que mudou, lógico, para melhor, a sua voz depois que você fez esse trabalho com... Então. Com a sua voz. Fica só prosa, né, a voz, fica com... Fica saindo com S, você não alcança as notas agudas. Sim. Tem um cansaço vocal mais rápido, tem baixa vocal, né? E com a fonoterapia, foi me dando saber respirar, articular, porque eu falava assim, tava nervoso, que câmera, que nada, ficava assim, ó. Travado. Travado. Isso aí ensinou o bom uso da voz, foi isso. Agradeço a Sara Quintairos. Sim. Ela botou a voz no lugar. Se você tivesse que tocar um instrumento, qual seria? Seria o piano? Se dedicar mesmo a um instrumento, dedicar seria o piano? Seria piano. Piano, mas eu fico transtornado porque eu não sei tocar nenhum instrumento de percussão. Ah, é? Nenhum. Meus colegas do carnaval, de escola de samba, quando eu vou, pego um tamborim, eles tomam da minha mão. Vou pegar da minha banda mesmo. Pego o pandeiro, eles tomam da minha mão porque não dá certo. Você vai atrapalhar. É, atrapalha, não dá certo. Mas é questão de ritmo, não? Não é jeito, eu não tenho... Nossa, não consigo. É porque quando você, antes de você nascer, você escolheu cantar, né, Daniel? É, eu escolhi. Quer tocar também. Foi instrumento, tá normal, percussão não foi. Não é... Não foi pra mim, na água da percussão, na fila, ele falou, não, vem cá, não chega. Tá certo. Vamos a mais uma música agora. E agora, Paciência. Vamos lá. Agora que eu me dei por total, apostei nesse amor. Não mede consequências. Você vem me dizer que o amor acabou. Paciência, como consolação, você disse pra mim: vai passar, essa dor vai passar. E agora que eu me dei por total, apostei nesse amor. Não mede consequências. Você vem me dizer que o amor acabou. Paciência, como consolação você disse pra mim: vai passar, essa dor vai passar. Doeu, como eu nunca pensei de chorar por amor. Chorei, quantas vezes sozinho, seu nome no quarto eu gritei. E não tá sendo fácil essa dura missão de tentar te esquecer. Te esquecer, não sei o que foi que errei, mas se eu te errei, diz que eu quero acertar, volta logo pra mim.
mim, porque meu coração tá querendo parar. Eu te quero pra sempre, jamais vou deixar de te amar, de te amar. Gabriel Corona no piano. Que eu me dei por total, apostei nesse amor. Não medi consequências. Você vem me dizer que o amor acabou. Paciência. Como consolação, você disse pra mim: vai passar. Essa dor vai passar. Doeu. Como eu nunca pensei esperar por amor. Chorei. Quantas vezes sozinho. Essa dura missão de tentar te esquecer. Te esquecer. Não sei o que foi que errei, mas se te errei, diz que eu quero acertar. Volta logo pra mim, porque meu coração tá querendo parar. Eu te quero pra sempre, jamais vou deixar de te amar, de te amar. Você está na TVE, no programa Eu Sou o Samba, e o nosso convidado de hoje é o cantor Danilo César. Vamos a um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta.